envolvidos com o futuro do mundo, os produtos da Klabin são 100% recicláveis e provenientes de florestas plantadas. Uma empresa global que opera 16 fábricas em 8 estados brasileiros e uma na Argentina. Exporta para mais de 70 países e está presente no dia a dia do mundo todo. O papel cartão atribui atratividade para as embalagens e proteção para os produtos, sendo destinado principalmente aos segmentos alimentício, de higiene e limpeza. Conferindo proteção aos produtos, as embalagens de papelão ondulado atendem com alta tecnologia a todos os setores da economia. Os sacos industriais são reconhecidos pela excelência na apresentação de soluções inovadoras, garantindo produtividade para cada tipo de negócio. São mais de 200 mil hectares de mata nativa preservada e cerca de 240 mil hectares de florestas plantadas. A Klabin possui certificação FSC para o manejo florestal e para todos os processos produtivos. Nós estamos nas florestas, protegendo os cursos d'água, plantando e preservando espécies e a biodiversidade. Acreditando que o nosso papel é importante para a melhoria da qualidade de vida das pessoas, atuamos nas comunidades por meio de iniciativas nos campos da cultura, educação, e saúde. O programa Klabin de Fomento Florestal é um exemplo de parceria de resultado que visa o desenvolvimento econômico, social e ambiental. No dia a dia, embalamos muitas vidas. Entendemos que o sucesso de nossas estratégias e o crescimento sustentável dos negócios só é possível com o comprometimento de todos. Há mais de 100 anos, contribuímos com o Brasil e com o mundo, embalando um futuro sustentável de inovação e desenvolvimento. Envolvida com o que faz, a Klabin ajuda a transformar a nossa história e a de muitas vidas.